estamos aqui na plataforma de aula. Quero aqui te mostrar como é que funciona essa plataforma de aulas de contrabaixo, uma plataforma inédita, tá? Eu costumo dizer que é a mais completa. Por quê? Porque eu fiz umas pesquisas aí e ela tem tudo que um baixista precisa saber, né? Você quer do zero e quer desenvolver no contrabaixo, quer avançar no contrabaixo e você que já toca também, tá ok? Então, só para você ter ideia, aqui é a plataforma, tá? Olha os cursos que você vai encontrar aqui na plataforma Forró do Zero, iniciante avançado. Esse iniciante avançado, ele tem 3 módulos já, tem mais de 100 aulas só nesse conteúdo aqui. Já vou clicar aqui, vocês vão saber, tá? Para vocês terem uma ideia. Caminhos da improvisação, teoria musical, que é muito importante, tá? Você aprender a teoria musical, sertanejo do zero, jazz do zero, rock and bass, né? Ritmo blues no contrabaixo, rock and roll, frases no forró, aplicação, tá? Ó, aí vem continuação, músicas, agora vem as músicas que você pode estudar, né? Depois que você já tá legal no contrabaixo, ou você pode diretamente, você que já toca, por exemplo, músicas instrumentais, samba e pagode. Quando eu falo músicas, galera, são músicas completas, com tutorial, eu ensinando parte por parte. Meu, é incrível isso aqui. Ó, samba e pagode, tá dentro do samba ali, dentro do pagode. Frases elixir, músicas de forró e calypso, aqui já tá junto. Forrozão, vaneirão, forró romântico, tem calypso também. Músicas sertanejas, como vocês estão vendo aqui. Músicas gospel. Aqui, galera, tá chegando já 80 músicas. Por que eu falo que tá chegando? Porque eu atualizo as músicas semanalmente, tá? Eu atualizo aqui todos os cursos, tá? Então, você, além de estudar nessa plataforma, além de ser completa, você ainda participa ainda das atualizações semanais que eu faço aqui nos cursos. Músicas internacionais, galera. Tem de tudo aqui, tá? Música internacional. Músicas gaúchas. É, tem músicas gaúchas também. Vaneira, né? Vaneira gaúcha, que é bacana. Músicas pagode, aqui é só pagode. E aqui eu coloquei um pacote. Músicas MPB, pop rock e reggae. Galera, é top. Então, isso aqui você vai encontrar na plataforma. São mais de 18 cursos para você estudar à vontade, tá? E aqui tem o cadastro, acessar planos, né? Pelos planos aqui você vai ter uma ideia de quanto que está valendo, ó, clicando aqui nos planos aqui, tá? Chegamos aqui para você ter ideia, ó. Plano vitalício, galera, você não vai precisar pagar mais nunca. Plano vitalício, galera, taxa única, você não vai mais precisar comprar nenhum curso. Ainda tem suporte, tá? Por quê? Porque esse plano vitalício você tem acesso a todos os cursos da plataforma para sempre, você vai estudar para sempre, fora as atualizações semanais. Só 800 podendo parcelar no cartão aqui comigo via WhatsApp, galera. Plano anual, quinhentão, uma vez por ano aí à vontade para estudar. E tem um plano mensal que é R$59,90, tá? Você também tem acesso a todos os cursos da plataforma, tá? Aí vem os planos básicos, R$30 mensais. Esses planos básicos, você tem acesso ao curso que você escolher. Por exemplo, plano básico, samba e pagode do zero. Então, você vai estudar R$30 mensais esse curso pagode do zero, samba e pagode. Você não estuda todos, você tem que escolher um curso, tá? Mas também é legal, você pode escolher um curso, desenvolver nele, depois você vai para outro. Mas o mais vantajoso aqui, galera, é o plano vitalício, na minha opinião. Porque você não vai precisar pagar mais nada, ainda pode parcelar. Imagina você pegar um plano vitalício, por exemplo, dividir aí em 10 vezes ou 8 vezes. Galera, é muito bom. Para de comprar materiais aí direto. A gente gasta muita grana em materiais de aulas de contrabaixo. Não que não merece, sim, mas o legal é você desenvolver. Não adianta você comprar vários cursos e não tá desenvolvendo, beleza? Então é isso que eu queria mostrar aqui para vocês, a questão dos planos, tá, galera? Agora, voltando aqui à página principal, por exemplo, se você clicar aqui no curso Forró do Zero, você clica aqui em acessar, depois que você já está cadastrado, tá, galera? Isso aqui. Porque se você não tiver cadastrado, se você clicar nessa parte aqui de acessar, você não vai conseguir acessar o curso, tá? Isso é importante dizer. Entramos aqui no curso, aqui tem a demonstração, galera. Isso aqui não é o curso, é a demonstração, que legal. Aqui você vai ver o vídeo demonstrativo do que vai cair no curso, tá? Essa parte aqui, que é as aulas, olha o tanto de aula que você vai estudar, galera. São 32, se não me engano. Ó, 32 cursos do Forró do Zero, galera. Isso que é bacana, tá? Voltou aqui, aulas de contrabaixo, você volta para a página principal. Isso aqui é legal, mas quando os caras já tá cadastrado. Ó, iniciante avançado. Esse curso, galera, é top, porque ele é o mais completo.
que eu tenho, porque ele trabalha com os três módulos do iniciante avançado, módulo 1, módulo 2 e módulo 3. Aqui você vê os vídeos, vamos dizer assim, demonstrativo do curso, tá? E essa parte aqui é a parte dos... Olha o tanto de curso que vocês vão estudar, galera. Eu vou descer aqui porque é muito curso. Tem mais de 100 aulas aqui, porque eu fico atualizando toda semana, estou atualizando, né? Olha o tanto de curso, galera. Você vai estudar até dizer chega, ó. Né, estamos aqui, ó, dominando a cifra, frases no forró, aquele mais com corinho de fogo, ó, as que são por títulos, ó, técnicas de groove, pagodão, swingueira, violeiras do pagodão. Meu, é muita coisa, ó, groove, ó, o tanto de aula de groove, técnicas vaneira, rocha, aqui é 3 em 1, né, é forró, vaneira e sertanejo. É forró, arrocha e sertanejo. Então é muito curso, galera. Voltando aqui só para mostrar que é legal vocês entenderem, né? Como é que funciona os caminhos da improvisação, galera. Aqui é o campo harmônico maior, campo harmônico menor, harmônico e campo harmônico menor melódico, tá? Então você vai estudar tudo isso aqui em modos, tá, galera? Em modos. E eu sempre estou ainda e sempre tem atualizações. Ó, teoria musical, se você clicar aqui, tem muita coisa aqui, se eu clicar em cada um, é só para vocês terem uma ideia aqui, ó, jazz, zero, tudo. Eu quero mostrar para você, ó, instrumental, você que já tá tocando, você que já está no avançado, né, vamos dizer assim, você clica aqui, ó, a gente vai abrir aqui, abriu já, clicou aqui, abriu o instrumental, tem a demonstração, ó, os temas, tem música, tico tico no fubá, para quem curte chorinho, até hino nacional tem, galera, ó. Ó, música que nem geló, baião instrumental, resposta do Nico Assunção, um grande tema, The Slap, que é um tema próprio meu, Power, Marcos Miller, Alma, Ted Furtado, Freedom, Ted Furtado, também brasileirinho, aí já vem mais chorinho para vocês treinarem, Odeon, tema 2, Wave, Bossa Nova, Princesinha do Choro, Tommy, Shot também, Concerto de Aranguês, é um tema também internacional, Freeson, tem MPB também instrumental, Arthur e o Gigante do Arthur Maia e Garota de Ipanema, e também tem mais aulas que vão entrar aí, galera, fica esperto. Então, isso aqui é para vocês terem noção do que você vai estudar, que você vai evoluir, galera, se não evoluir, fora o suporte que você tem. Outra coisa, a última coisa, músicas gospel, eu queria mostrar isso aqui. Galera, aqui tem mais de 70 músicas gospel, você que toca na igreja, você que quer aumentar o seu vocabulário na música, nunca pare de lutar, tem um monte, eu vim aqui, ó, é muita música, e músicas antigas e músicas recentes, galera, tá? Tem música, ó, A Vitória da Cruz, tem muita música legal aqui. E o que é legal, que quando você toca uma música, isso aqui eu tenho que ativar até, quando você toca uma música, ó que bacana, você também aprende. Quando você tira uma música aqui, tutorial, você aprende. É diferente de tirar uma música pela Cifra Club. Aqui você vai tirar a música e vai entender o conteúdo daquela música para você desenvolver e tirar outras músicas, beleza? Da minha plataforma, gostou? Então o que você faz? Você vai clicar no lado, aí tem um... Vai preencher, tem um quadradinho aí no lado, você vai preencher com o seu e-mail para você saber mais sobre os valores e a forma de pagamento. Você vai ser direcionado a uma outra página e essa página tem os links de pagamento, tem tudo certinho, Pix, cartão de crédito, tá? Que vai facilitar o seu pagamento. Lá também tem o meu WhatsApp, que você pode entrar em contato comigo para qualquer dúvida, beleza? É isso aí, te aguardo do outro lado.